Isso, isso, pai, bom. Isso. Isso, leva tudo 300. Espatinha, escorpião, o que te ferro? Ah? Então, vai bater, vou se bancar. Não. Então, olha lá, tem que bater, Guilherme. Miles. Mete baixo, massa para baixo. Massa para baixo. Assim, curta. Vai. Rápido. Espanca. Merda, que pica, tchau, curta, que eu consigo. Tchau, tchau, tchau. Bomzinho, Hernando. Bomzinho.